Tem, fez realmente um fórum, realmente fez coisas extraordinárias para o desporto, melhorou em todas as áreas e que deu aos jovens a possibilidade de amanhã terem realmente mais, serem mais libertos, terem a capacidade de usufruírem de tudo aquilo que este governo tem feito, principalmente o secretário de Estado, que tem feito coisas extraordinárias. Eu voto PS e, portanto, espero que todos os portugueses assim o façam.